make the ground shake. Havia uma jovem muito rica que tinha tudo: um marido maravilhoso, filhos perfeitos, um emprego que lhe pagava muito, muito bem. Ela tinha uma família unida. O estranho é que ela não conseguia conciliar tudo isso. O trabalho e seus afazeres tomavam todo o teu tempo e a sua vida estava com um saldo negativo em algumas áreas. Se o trabalho lhe consumia muito tempo, ela tirava do tempo com os filhos. Se surgiam problemas, ela deixava de lado o marido e assim as pessoas que ela mais amava eram sempre deixadas para depois. Até que um dia, seu pai, um homem muito sábio, lhe deu um presente. Uma flor muito cara e muito rara. Só havia apenas uma espécie desta flor em todo o mundo. E disse-lhe: filha, esta flor vai lhe ajudar muito mais do que você imagina. Você terá apenas que regá-la, podá-la e de vez em quando e em algumas vezes conversar um pouco com ela. E ela lhe dará em troca este perfume maravilhoso e essas lindas flores. A jovem ficou muito emocionada, afinal, a flor era de uma beleza sem igual. Mas o tempo foi passando, os problemas surgiam, o trabalho ainda consumia todo o seu tempo e a sua vida continuava confusa. O tempo não lhe permitia cuidar daquela flor. Ela chegava em casa, olhava a flor e ela ainda estava ali. Não mostrava sinal de fraqueza ou de que estava morrendo. Apenas estava ali, linda e cheirosa. Então ela passava direto até que um dia, sem mais nem menos, a flor morreu. Ela chegou em casa e levou um baita susto. Estava completamente morta. Suas raízes ressecadas, suas pétalas caídas e suas folhas todas amareladas. A jovem chorou muito. E como contar a seu pai o que havia acontecido? Seu pai então respondeu: filha, eu já imaginava que isso aconteceria. Mas eu não posso lhe dar uma outra flor, porque não existe outra igual a esta. Ela era a única, assim como seus filhos, seu marido e sua família. Todos são bênçãos que Deus lhe deu, mas você tem que aprender a regá-los, podá-los e dar para eles um pouco de atenção e carinho, pois assim como a flor, os sentimentos também morrem. Você se acostumou a ver a flor ali, sempre florida e sempre cheirosa, e se esqueceu do mais importante, que era de cuidar. Cuidem das suas famílias, pois ela é o mais perfeito presente de Deus para você. Beijos e abraços de coração para corações de seu amigo Fábio Fox. And you give me all.